10 dólares. Que é? Tá bom. É bichinho de cubinho. Olha isso aqui. Você não tá com vergonha, Maravilha? Olha isso, gente! Ai, meu Deus! Olha esses bonequinhos! Fofo! O Mickey tá diferente. Olha essa menina! Quanto será? 30 dólares. Ah, mas também olha, né? Holográfica. Não! Gente do céu, perdi a postura todinha. Meu, até os detalhes do cabelo da Jessie. Não, não é possível. Cadê o chapéu dele? Ele tem chapéu. Ele tem chapéu. Tem. Duda, e fala. Olha esse espelho aqui, show. Não, é pra poder ver. Eu achei lindo. Como? Quebra-cabeça? Gente. Não, eu perco a postura com isso aqui, ó. Não aguento. Eu juro. Eu não aguento. Gente, pra quem não sabe, eu sou apaixonada. Real pelo Stitch, eu sou muito coisa apaixonada. Linda. Isso é um imã? Acho que é. É. Não, ele é braço, Luna. E é de graça. Olha, tem mini. Não tem. Põe pra favor. Peraí. Gente, tem Mickey, mini. Olha essas canetas. Não tem preço real. Pena. Não tem que pegar. Pena. Meu Deus do céu. Olha essas bonecas. Meu! 60. Não, mas é 60 dólares, mas olha mas isso. Mas é colecionável, pô. Mas, meu! É uma melhor que a outra. Meu, apaixonei na da Tiana. Olha. Isso aqui é Branca de Neve. É a Branca de Neve. Branca de Neve, Rapunzel. Ah, é Cinderela. A releitura. Agora eu entendi. Eu amei.
Duda, eu tenho mais Toy Stories. Não quero. Gente, não dá. Eu perco a postura todinha com esses negócios aqui. E tá escrito da Bonnie, não é mais escrito. Ah, aqui tá escrito Andy ainda. Meu Deus. Gente, não dá. Tem detalhes e fica. Eu só gravei bem por cima, mas a Duda veio. Eu só fiz assim, ó. Mas a Duda veio olhar direito. A Duda veio olhar direitinho. Olha por um. Isso aqui, tem o desenho da casinha. E é soltinho, nossa. É soltinho. Realmente como se fosse colado. Gente, ó. Coisas que eu vou fazer. Aí você vai escrever. Ah. Tem o livro do Ratatouille. Tem o outro que ela mostrou agora. Tem da Universidade de Monstros. Tem os livros que aparecem nos filmes também. Olha, Branca de Bela Fera. Olha isso, gente. Ah, do Ratatouille. Ah, não. É claro. A posição de cada cozinheiro. Olha, gente. Imaginava que ser um mundo escrevendo filme. Tem receita. Tem receita. Ah, só tem uma. Não, tem mais. Nossa, que tudo. Aí, o resto é em branco. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal. Comente o que vocês acharam desse nosso vídeo da Disney. E a gente já vai gravar outro. É o spoiler de outro vídeo, hein? Beijo. Tchau.